Galerinha, clica no sininho aí para dar aquela força, porque o YouTube, desde o começo do ano, ele implantou um método novo aí dos vídeos aí, galera. Então deixa aquele like aí nos vídeos do canal. Clica no sininho, galera, aqui, clica no sininho. O sininho vai estar aqui ocasionais, ou seja, não, nem todos os vídeos que eu lanço para vocês está chegando. Vocês têm que clicar aqui, clica lá no sininho e clica aqui todos para receber notificação de todos os vídeos que eu mando. Porque se vocês deixar aqui, vocês não vão receber notificações. Tem muita gente reclamando. Então clica no sininho, clica aqui, dá um salvar e beleza. Vamos, já tá tudo certinho, beleza? Então esse era o recadinho rápido para vocês. Fiquem com o jogo. Valeu. Fui. Salve, salve galera que curtiu meu canal. Aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo mais um vídeo para vocês de Cavaleiros do Zodíaco, Arma dos Soldados. Vamos continuar nossas batalhas diversas. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Cavaleiro, já vem com aquele like no começo do vídeo para fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, tá aquilo que vocês já estão cansados de saber. Clica no primeiro link aí na descrição do vídeo, galera. Vai lá, entra no canal secundário, o canal reserva. Se inscreve lá, curte os vídeos lá também. E vamos para a batalha de hoje. Vamos aqui com o Dooku com a sua armadura divina, velho. Cólera dos 100 Dragões. Ele tem outra, Cólera Divina dos 100 Dragões, essa daqui. Da justiça. Vamos lá, contra alguém aleatório, que é a China. A China é muito fraca, né, mano? Vamos tentar alguém um pouco mais forte. Boa. O Shura com a sua armadura Talvez divina. Você nem sinta dor. Vamos colocar numa tela aleatória, no pilar do Pacífico Sul. E vamos lá. Dooku de Libra versus Shura de Capricórnio. Na verdade, essa armadura divina é bem vergonhosa. O poder que Athena me concedeu será usado apenas para o bem. Round 1. A Excalibur dele é muito forte, velho. Ai, me agarrou. Toma! Isso é tudo? Ai, caramba, calma aí, velho. Muito impressionante. Você é patético. Vai, sai daí, velho. Isso é tudo? Cólera do dragão! Mosquitos ficam mais fortes. Boa, a cólera dos 100 dragões dele é muito forte. Ficam mais fortes. Boa. O quê? Pode vir, filho, pode vir. O quê? Guarda aberta. O quê? Boa! Mosquitos ficam mais fortes. Em frente às presas, eu vou te cortar. Ai, ele me pegou, velho. Ele me pegou primeiro. Peguei você. Cortarei todos em meu caminho. Vai, Excalibur. Nossa, velho, olha o poder da Excalibur dele, mano. Caramba, mano, ele tirou meu especial e ainda me pegou com o especial dele, velho. Boa, arregacei. Nocaute. Caramba, ele tirou meu especial, não acredito, velho. Eita. Sai daí, Du. Caramba, mano. Isso é tudo. Não vacila comigo não, meu parceiro. Peguei. Idade não significa nada. O quê? Defendeu. Ai. O quê? Você é patético. Ainda peguei. O quê? Eu vou te cortar em dois. Boa. Em frente às presas do dragão. Peguei. Olha! Em frente às presas dos 100 dragões. Que da hora. Dos 100 dragões. Mano, que da hora, velho. Olha isso, mano. É muito forte o Dooku, velho. A técnica dele é muito da hora, mano. A cólera dos 100 dragões dele é muito forte. Você precisa de mais 200 anos de treinamento. Que da hora, velho. O Dooku é muito forte, mano. Paguei um pau pro Dooku, mano. Ainda não estou acostumado com esse corpo.
Beleza, vamos pro próximo, vamos pro próximo. Muito da hora essa batalha, mano. Vou colocar aleatório aqui, né? Cadê? Vamos de Poseidon. Eu não lembro se a gente já foi de Poseidon, velho. Poxa, mano, eu tô meio... Eu tenho que deixar anotado aqui pra saber os que a gente já foi e os que não foi, galera. Sempre esqueço. Eu vou colocar um que eu tenho certeza que a gente não foi aqui, velho. Que é o Aiorius, velho. Eu tenho certeza que a gente não foi com o Aiorius. Vou colocar ele. O brilho de Sagitário. No próximo vídeo eu prometo que eu vou deixar marcado, velho, aqui perto. Por Atena! Não, aí não tem graça, né, velho? Volta. Aiorius vs Aiorius não tem graça. Beleza, acho que eu vou valer. Não! Ô, Zika, calma aí. Eu vou com o Aiorius. Veja! O brilho de Sagitário! Versus... Afrodite, agora sim, pô. Minhas vozes vão prender você. Vamos colocar aqui aleatório na Colina das Estrelas, beleza? No próximo vídeo eu prometo pra vocês que eu vou deixar uma colinha aqui com todos que eu já fui, velho, pra mim não pegar repetido. Esta luta agora contra meu companheiro é também a vontade de Atena? Apenas o poder traz a bela justiça. Firmeza, mano, cai dentro. Não tem. Rosas piranhas! Trovão atômico! Ai! Ainda não. Trovão atômico! Caramba, já me pegou, mano. Já começamos ruim. Dancem, rosas negras! Boa, boa. Nada mal. Ai. Lá vem. Muito fácil. Resistir ao ataque de Sagitário. Ai, ele... Ai, velho. Tem que ser de perto, mano. Que dica. Tudo vai terminar agora. Peguei. Agarrei ele. Passa. Trovão atômico. Toma. Tudo vai terminar agora. Nada mal. Dancem, rosas negras. Peguei. Boa, boa. Nada mal. Tudo vai terminar agora. Errei. Ai, ai, cara. Não acabou. Rosas diabólicas reais. Vai, carrega. Tudo vai terminar agora. Muito rápido. Toma. Round. Caramba, ele tirou uma... Eu não consegui acertar o especial, velho. Que zica. Rosas piranha. Tudo vai terminar agora. Toma. Ai, pegou os dois. Não acabou. Que? Tudo vai terminar agora. Muito rápido. Muito rápido. Boa. Nada tudo mal. Tudo vai terminar agora. Boa, acertei. Que? Trovão atômico. Ai, caramba. Poderá resistir ao ataque de... Ah, velho, você tá brincando, mano. Toma! Ai, caramba! Vai, carrega! Vai, dá tempo! Vai! Ai, caramba! Ainda não! A morte te aguarda! Dei sorte, velho! Ainda dá tempo, mano! Rosas piranhas! Calma! Rosas diabólicas reais! Não, tirou bastante! Agora vai! Peguei! Ai, ele defendeu, velho! Poxa, que mentira, mano! Tudo vai terminar agora! Rosas diabólicas reais! Boa, fui mais rápido que ele! Você ainda está se segurando? Cara, vou ter que ir de novo! Vou ter que ir de novo, não consigo soltar o especial, velho! Lutar novamente. Uma das metas desses vídeos, dessas batalhas, é soltar o especial dele, né, velho?
Caramba! Esta ele... luta. Round 1. Lutem! Lutem! Peguei! Ai, não, não, não! Errei! Certo! Rosas Piranha! Tudo vai terminar agora! Ai, cara! Ainda não! Que? Carrega, carrega! Vou dar um trovão atômico! Que? Trovão, trovão atômico! Ai, defendeu! Nada mal! Ai, errei! Ai, caramba! Não acabou! Tudo vai terminar agora! Muito fácil! Boa! Nada mal! Agora vai, velho, não é possível. Ah, mano, não é possível, velho. Boa, boa. Ainda não. Rosas Piranha! Calma. Rosas Diabólicas Real. Caramba, tá apelando, hein? Muito rápido. Nossa, arregacei, velho. Arregacei, mano. Lutem. Rosas Piranha. Defende. Rosas Piranha. Boa, nossa, eu luto demais. Quase, velho. Ele deu sorte que não deu tempo de eu pegar ele mais, velho. Ai, caramba. Não, não, não. Ai. Rosas Piranha. Ai, caramba. Não acabou. Agora vai, mano, é possível. Ah, mano, tá brincando, velho. Aê. Toma. Calma. Ai. Ah, que bosta. Dancem, rosas negras. Rosas diabólicas reais. Agora vai. Ah, para com isso, velho. Me pegou. Rosas diabólicas reais. Caramba, mano. Nem pra ele tá mais perto, velho. Ai, caramba, sai de perto. Nocaute. Que zica, mano. Poxa, tem que tá bem perto, mano, pra pegar, velho. Não tem. Rosas Piranha. Toma. Que? Tudo vai terminar agora. Muito fácil. Flecha de Sagitário. Nossa, arregaçou. Ainda não. Dá pra você bater nele, velho? Poxa, mano. Ai, caramba, velho. Que? Agora vai. Ah, mano, ah, tá de brincadeira, velho. Só pode, mano, só pode. Não acabou. Só pode, mano, tá de brincadeira, velho. Nada mal. Rosas diabólicas reais. Errei. Ai. Vai, vai, vai. Acabou. Ei!
Calma. Rosas Piranha! Poderá resistir ao ataque de Ah, vá! Mano, vá, vá! Tá brincando, velho. Na boa, tá brincando. Caramba, velho, que treta, mano. Você pode ter certeza. Velho, que treta, mano. Eu nunca desistirei. Vamos de novo, mano. Eu tenho que soltar o especial, velho. O vídeo fica certinho, eu tenho que soltar esse especial, Esta mano. Esta luta agora contra meu companheiro. Round 1. Lutem. Bem, pode vir. Certo. Nada mal. Errei. Rosas diabólicas reais. Tudo vai terminar agora. Flecha Sagitário. Muita hora nessa, calma. Muito fácil. Ai, caramba, velho. Peguei. Muito fácil, né? Ai, defendeu. Ainda não. Mano, agora vai. Boa, finalmente. Veja meu punho da justiça. Trovão. Atômico! Nossa, velho, que da hora, mano. Que poder, velho. Nada mal. Mano, que poder, velho. Muito rápido. Caraca, que técnica da hora, mano. Mas finalmente conseguimos, velho. Conseguimos, agora vamos tentar derrotar ele aqui o mais rápido possível, velho. Nada mal. Boa, vamos tentar derrotar ele aqui o mais rápido possível. Ai, errei. Nada mal. Boa. Nada mal. Trovão atômico. Errei. Aí, errei. Ai, caramba. Nossa. Ainda não. Poderá resistir ao ataque de Sagitário? Trovão atômico. Que? Trovão atômico. Não. Ai, caramba. Ainda não. Rosas Piranha. Tudo vai terminar agora. Nada mal. Tudo vai terminar agora. Toma. Nada mal. Calma, calma. Rosas Piranha. Ai, caramba. Poderá agora vai. Tá. Ele me pegou. Rosas diabólicas reais. Legal não me subestimar. Beleza. Último round. Lutem. Ai, acabou. Acabou a energia. Nada mal. Rosas Piranha! Trovão atômico! Nossa! Esfarelei as rosas dele, velho. Ai, caramba. Não acabou. Rosas Piranha! Ai, caramba, ainda mano. Não. Trovão atômico! Nada mal. Poderá resistir ao ataque de Peguei. Veja meu punho da justiça! Trovão! Atômico! Certo!
certo. É doido, bichão. Que poder é esse, trovão mano? Atômico. O trovão atômico. Vencedor. Você é louco. Que poder você é esse, velho? Está se missão concluída. Uma... Só tem duas missões isso que a gente faz aqui. A primeira é... A primeira é vencer, né? E a segunda é soltar especial. Concluindo as duas, tá feito, beleza? Então esse aqui foi o vídeo de hoje, galera. Muito obrigado por tudo. Tamo junto, falou, é nóis, porque eu fui.